mato, por isso que eu falo para as pessoas, sempre presta atenção, olha pro chão. Eu deixei minha moto aqui em cima, tá vindo pro rio, ó. Tá vendo? Esqueci a minha vara de pesca para trás, aí eu fui pegar, na hora que eu olhei para trás, olha aqui pra você ver o que passou aqui na areia aqui, ó. Olha pra você ver o que passou. Poucos minutos ela tinha me pegado, hein? Se eu tivesse demorado 1 minuto ela tinha me pegado. Olha lá, e ela não passou lá pra trás, tá vendo? Não tem um rastro, então quer dizer que ela tá aqui no meio dessa moita aqui. Eu vou chegar com calma aqui pra ela não me picar, pra ela não me pegar. Se ela me pegar eu tô enrolado, entendeu? Ó, olha lá, galera, olha ela lá, ó. Olha lá, ó. Tá vendo ela lá? Olha lá, ó. Bicha ela aí, galera, ó. Nossa Deus, esse trem não me pega não, viu? Você até é louco, não me pega não. Ô louco, vou ali dar uma pescadinha que é melhor que isso me pegar, hein?